Boa tarde, pessoal. E aí, tudo bem com vocês? Vou fazer uma colheita aqui dos moranguinhos silvestre aqui. E hoje tá bem carregado. Assim que eu cheguei eu já vi que tinha alguns, né? Acabei nem pegando porque eram poucos. E agora eu passei aqui de novo. Vim buscar um material aqui atrás da casa e acabei vendo que tem bastante, então eu vou tirar agora, porque se eu deixar mais ele vai começar a secar. Então vou aproveitar, ó, tá muito lindo, né? Esses aqui, ó, já secaram, tá vendo? Eu vou tirar esses aqui, show de bola. Tem muito aqui e se eu bobear começa a secar, tá vendo? Esse aqui tá começando a secar já, ó. Vou pegar uns aqui. Tem bastante por baixo do pezinho aqui, ó. Tem bastante. Secou muito também, ó. Secou vários. E o pezinho dele aqui tem bastante espinho, cara. Uma coisa linda. E olha essa planta que nasceu aqui, ó. Essa planta aqui é terrível, ó. Olha como ela tem espinho. Olha o espinho dela em cima da folha. Tá vendo? Aqui, ó. Ó. E ela tem espinho também, ó. Embaixo da folha. Não sei o nome dela. Mas ela dá bastante aqui. Tem vários lugares. E o espinho dela machuca legal, viu? Embaixo não tem mais, secou bastante, ó, secou vários aqui, ó. Desse lado aqui, que dá pra tirar, e tá, tem bastante aqui que vai sair ainda, ó. Olha quantas florzinhas tá abrindo. Parece que tem um pezinho desse moranguinho nascendo lá no tanque. Na beira do tanque. O tanque tá esvaziando de novo. A água tá muito pouca. A água tá muito pouca lá embaixo. Tá vindo da montanha, né? Na verdade, muito pouco. Tá muito seco aqui, faz muito tempo que não chove. Ontem deu uma... Caiu um pouquinho de água, mas foi coisa de 5 segundos e parou. Aí depois, de novo. Coisa de segundos. E a chuva parava. Então, não molha nem o chão. Caramba, essa colheita aqui tá top, hein? E aqui já tá mais durinho. Onde tem mais? Não, tem um ali. Tem mais um do outro lado lá. Dá pra pegar daqui. Amassou. Vamos lá do outro lado ver como é que tá. Que eu já tirei, na verdade, né? Ah, tem um aqui, ó. Embaixo nada. Aqui tem umas plantas pra gente colocar, plantar elas depois. Olha só, voltou, tava quase morrendo essa aqui. Vou colocar ela na terra também. Isso aí eu esqueci, cara. Isso aí é... Não lembro. Se é laranja, se é limão, não tô lembrado. Ai, o filho da mãe. É, acabou. Ficou só os mais secos, tá vendo? Isso porque não tá chovendo, hein? Aí o que eu tirei foi isso aqui, ó. Show de bola. Passar só uma aguinha nele ali. Já vou degustar. Essas plantas aqui, jogar um pouquinho de água também. E aí quando chegar a chuva a gente já vai plantar também. Ah, pessoal, só esse videozinho aqui para mostrar o moranguinho. Tem um vídeo bem antigo que eu tenho ele aqui. Tava um pezinho bem pequenininho. Agora já cresceu, já multiplicou, ó. Já tá vindo para os lados aqui. E para esse lado aqui também. Ele começa aí para os lados. Mas é isso aí. Abração para todo mundo aí, fique com Deus e até o próximo vídeo.